Nós vamos começar a missa e a noiva entrará antes do Evangelho. Fiquemos em pé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Mas para celebrarmos dignamente esta Santa Eucaristia com o rito sacramental do matrimônio de Jefferson e Samara, peçamos perdão a Deus de nossos pecados, dizendo: Senhor, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Cristo, tenha piedade de nós. Cristo, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Senhor, compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, concedei aos vossos fiéis, e de maneira especial a Jefferson e Samara, o ardente desejo de possuir o reino celeste, para que, acorrendo com as nossas boas obras ao encontro do Cristo que vem, sejamos reunidos à sua direita na comunidade dos justos, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados para a escuta da palavra de Deus, e antes da aclamação ao Evangelho, a noiva entrará. Liturgia da Palavra. Somos todos convidados a nos dirigirmos à montanha do Senhor. É do encontro com Ele, com Sua Palavra, que resultará um mundo de concórdia, de harmonia e de paz. Precisamos despertar da letargia que nos mantém presos ao mundo do egoísmo, da injustiça, da mentira e do pecado. Precisamos a cada dia nos revestirmos da luz de Cristo para caminharmos com alegria e esperança ao encontro da nossa salvação. Ouçamos a Deus. Leitura da profecia de Isaías. Visão de Isaías, filho de Amós, sobre Judá e Jerusalém. Acontecerá nos últimos tempos que o monte da casa do Senhor estará firmemente estabelecido no ponto mais alto das montanhas e dominará as colinas. A ele acorrerão todas as nações, para lá irão numerosos povos e dirão: vamos subir ao monte do Senhor, à casa do Deus de Jacó, para que ele nos mostre seus caminhos e nos ensine a cumprir seus preceitos, porque de Sião provém a lei e de Jerusalém a palavra do Senhor. Ele há de julgar as nações e erguir numerosos povos. Estes transformarão suas espadas em arados e suas lanças em forças. Não pegarão em armas uns contra os outros e não mais travarão combate. Vinde todos à casa de Jacó e deixemos guiar pela luz do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Jerusalém, tuas portas
Leitura da Carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, vós sabeis em que tempo estamos, pois já é hora de despertar. Com efeito, agora, a salvação está mais perto de nós do que quando abraçamos a fé. A noite vai adiantada, o dia vem chegando. Despojemo-nos das ações das trevas e vistamos as armas da luz. Procedamos honestamente, como em pleno dia. Nada por torneias